Hoje eu vou fazer um lambedor. Aí tá aqui os ingredientes, ó, que eu vou usar. Tudo isso aqui é pro lambedor. Aí eu vou colocar na panela de pressão. Primeiro eu vou fazer o chá aqui dessas ervas aqui que não é bom colocar dentro. Como camomila, que camomila tá assim, né? E erva doce, né? E o cravo da Índia, né? Aí eu vou fazer o chá para depois colocar tudo junto. Aqui eu tenho um gengibre, né? Colocar gengibre, 3 dentes de alho, uma romã. Isso aqui é capim-cideira. E isso daqui é hortelã. E aqui já tá tudo limpinho, já lavei. Vou usar uma beterraba, um limão, uma maçã, uma laranja, abacaxi. Eu não vou usar a casca, eu vou usar sem a casca. As pessoas fazem muito com a casca, mas eu não vou fazer com a casca, eu não encontrei. E aqui é folha de morango, que é bom pro sangue também. E aqui é folha de cebola. Chá de cebola é uma maravilha para gripe, né? Então aqui eu tenho erva doce, aqui tem camomila, né? Aqui eu tenho o pó de noz moscada, que é notas. Como é o nome daquele? Notas. Eu não sei como é o nome disso aqui no Brasil, mas tá aqui o pó dela, ó, né? Nota. Já sei, nozes. É nozes, né? Cravo da Índia. O curcumã, vou colocar o curcumã, colherzinha, né? Que eu vou colocar. E o mel. Eu vou estar usando o mel. Então, aqui está todos os ingredientes. Eu vou começar a fazer o lambedor. Vou usar a panela de pressão. Eu vou cortar aqui tudinho e mostrar para vocês. Ferver a água aqui, ó. Aí eu coloquei a cebola, coloquei o erva doce, coloquei todos os ingredientes secos, a solha, né? Coloquei folha de... Essa folha aqui, ó, é folha de morango. Aí eu coloquei essa camomila, né, que é calmante. E aqui só a folha seca para fazer o chá. Coloquei 4 dentes de cravo. E coloquei também erva doce ali, curcumã também aqui, os produtos secos eu tô fazendo chá. Ó. Olha aí. Aí depois que esse chatinho é pronto, é que eu vou misturar aqui. Que é pra ficar... Vou colocar aqui... Pra cozinhar isso aqui, né? Ó, já tá aqui o chá, eu vou tampar. Aí aqui é só os produtos secos. Aí agora eu vou fazer o lambedor. Aqui é só o chá pra colocar dentro do lambedor. O que é que tem aqui na panela? Aqui tem a erva cidreira e tem também, como é o nome? O boldo. O boldo também, que é para barriga. E também tem o... Como é o nome disso ali? Menta. A menta. E agora eu vou botar o restante dos ingredientes. Vou cortar aqui e mostrar pra vocês. Olha, gente, aqui eu já cortei a laranja. E a beterraba. E o alho. E o gengibre. Aí agora eu vou colocar aqui na panela. A beterraba, ela também é ótima para gripe, né? Olha. Olha que cor bonita, né? Muito bonita essa cor. Olha aí. E agora eu vou cortar aqui o restante. E olha o chá das ervas já estão... que cheiro mais gostoso. Aí eu vou
colocar aqui e vou colocar para cozinhar isso daí. Agora eu vou terminar aqui de cortar o restante e mostro para vocês. Agora eu cortei a maçã com casca e tudo. E o limão com casca e tudo também. Tudo é com casca, gente. O que puder aproveitar com casca. Esse daqui é o... meu nome. É... a romã também com casca. E cortei bem pequenininho, porque é para aproveitar mais, né? E aqui é o abacaxi, né? E o mel eu vou deixar para colocar por último. E agora, ó, o chá tá bom. Agora eu vou usar essas ervas aqui, né? Agora eu vou coar ele, ó. Vou coar e colocar aqui dentro da panela, ó. Tá vendo? Agora eu vou colocar isso aqui também dentro da panela. Ó. E por que que eu não coloquei as ervas secas? Porque quando termina aqui, ele fica só uma papinha. E aí eu vou passar na peneira. Aí o abacaxi, ó. E complica, né? Não fica bom. Olha só. Então, depois não precisa estar tirando essas cascas aqui, ó. Porque essas cascas aqui, ela não fica macia, ó. Não dá pra passar no liquidificador, certo? Então, tem que ficar bem molinha. Então, complica de ficar tirando essas cascas aí na hora de fazer o mel, né? E aqui, ó. Tá tudo misturado. É muita coisa pra fazer um lambedor. Olha. Olha só. Esse aqui pra... lambedor, isso aqui pra gripe. Menina, pensa num lambedor que cura mesmo tudo, mano. Cura mesmo isso aqui, ó. Aquela gripe forte. Olha aqui. Tô fazendo aqui que é pra minha irmã fazer lá no Ceará. Olha aí, Zildinha, como é que faz? Tá vendo como é que faz o lambedor? Tô fazendo o lambedor de novo. Olha só. Eu coloquei aqui nesse vidro, ó. O meu ficou igual um doce, ó. O lambedor, depois de pronto, ele fica assim, ó. Então, é isso. Agora eu vou botar no fogo pra cozinhar. E eu vou mostrar a vocês que eu vou colocar logo o chá, ó. E olha aí, gente, aí não, isso aqui não precisa usar, porque só é a casca seca mesmo. Ela não desmancha, então fica difícil. Botar pra cozinhar. Com essa água do chá, vai cozinhar isso daqui. Ainda vai ficar mais forte ainda. Olha isso, olha a cor como é linda. Que cor mais linda, gente. Olha a laranja, ficou vermelho, ó, por causa da beterraba. Olha isso. É a cor da beterraba. Ficou lindo, lindo, lindo. Pense num chá aqui poderoso para curar gripe. Então, vou botar isso aqui agora na panela de pressão. Olha, gente, já cozinhou já as ervas, ó. As frutas, ó, já cozinhou. Ó, e você vê que tem bastante água, né? E, ó, tá bem cozido, bem cozidinho, ó, bem molinho. Aí agora eu vou passar aqui na peneira, ó. Aí quando eu